Eu sou Fernando Limonge, sou professor do Departamento de Ciência Política de USP, Universidade de São Paulo. Eu acredito que Dilma irá ganhar e que PT continuará no governo por mais 4 anos. Esta é a previsão que todos estão a fazer. A eleição não será muito momentosa, será muito tranquila, porque os candidatos são conhecidos e não se espera grande surpresa. A única surpresa que pode haver é a candidatura alternativa de Eduardo Campos, que está tentando consolidar uma terceira candidatura contra as candidaturas mais conhecidas, que são de a presidenta Dilma e de Aécio Neves. Então, o que as pesquisas estão mostrando é que Dilma deverá ganhar. E é isto. Até agora não ha mostrado grande capacidade de liderança ou se mostrado muito capaz ou muito com grande capacidade de liderança. Pero Lula, em 2006, quando ocorreu a reeleição, também estava com uma imagem não muito positiva. Então, Dilma tienes agora uma imagem mais positiva do que tinha Lula quando ocorreu a reeleição. E depois, durante o segundo mandato de Lula, Lula se ha tornado um grande líder, todo mundo se ha convencido de que Lula era um grande líder. Não era esta a imagem que tinham durante seu primeiro mandato. Então, agora a imagem de Dilma é de que é uma presidenta um tanto flaca, que não tem grande liderança sobre o Congresso, mas isso não se sabe se esta imagem se permanecerá durante o segundo mandato. Mas quando começou o governo, Dilma tomou atitudes muito fortes contra a corrupção, e isso lhe dado uma boa imagem pública no começo de seu governo. Em no começo, se fez uma certa contraposição com Lula, que Lula, o presidente Lula, estava mais acomodado e deixando que seus colaboradores se entregassem à corrupção. Dilma começou bastante forte contra a corrupção. Pero depois a sua imagem se cambiado um tanto, que não é tão forte, que não ha controlado tanto a atividade de seus colaboradores. Pero esta é uma imagem que flutua muito, que não se sabe muito bem quando se cambia, quando se está estable. Porque depende muito de pequenitas cositas e não de grandes. Pero não há grandes escândalos de corrupção e de denúncias contra seus colaboradores. Então, isto está mais ou menos normal. Não vejo como um problema para ela ou para o país agora, a corrupção ou coisas como estas. Sim, as protestas são como um enigma. Nadie sabe de que como las explicar. Han venido como uma grande surpresa e se han cambiado de lo quando empezaron para quando terminaron de tipo de participação, de pessoas que estavam participando de ella. Se começou mais como uma manifestação dos grupos sociais mais à esquerda do governo. E durante as semanas se ha cambiado e se ha tornado uma manifestação mais pela direita, por as pessoas que se viam contra o governo por o lado da direita. Então, e depois perdeu a força. E agora a esquerda está tentando novamente começar novos protestos. E, muito estranhamente, a principal, estranhamente, é o termo correto, mas
Surpreendentemente, é a Copa do Mundo que está sendo o principal objeto de reclamações. É uma reclamação por la esquerda que combate ao governo por fazer acordos com FIFA, de tentar de fazer estádios muito modernos, gastando muito dinheiro. E então, em vez de pôr dinheiro em combate à pobreza, políticas sociais, está a atender aos reclamos de FIFA para ser uma Copa do Mundo como um espetáculo. Então, a Copa do Mundo será muito esquisita, muito estranha, porque os brasileiros estarão protestando, uma parte dos brasileiros estarão protestando contra a Copa do Mundo, algo que se parece muito estranho para o Brasil, não? Bien, Brasil ahora se puede decir que es una democracia estable. Tenemos más de 25 años de democracia. Esta será la séptima elección presidencial. Tenemos una democracia que viene funcionando muy bien, que está procesando los conflictos políticos de forma adecuada. Más que esto, es una democracia que pela primera vez en el país ha sido capaz de enfrentar problemas sociales. La desigualdad en Brasil está disminuyendo, algo que nunca se hubiera ocurrido, algo que se pensaba que era imposible con democracia en Brasil. Había esta ideia muito forte de que somente os regimes autoritários seriam capazes de transformar a sociedade e fazer políticas sociais que diminuíssem a desigualdade. E estamos sendo, o Brasil assistindo uma democracia que está se mostrando capaz de transformar o país. As transformações A distribuição de renda são muito fortes e muito grandes, pela primeira vez em história do Brasil. Isto é uma grande novidade e está ocorrendo durante a democracia.